Bom dia a todos. Hoje é dia 17 de outubro, quinta-feira. Nós estamos iniciando o Jornal da Gente. Jornal da Gente, que é transmitido pelo canal 4 da NET e também pela live do Facebook. O Jornal da Gente é um patrocínio da indústria de calçados da Andara, agora com uma filial lá em Dois Córregos. E nós vamos iniciar o jornal falando de uma tentativa de assalto que ocorreu lá no aeroporto de Viracopos, em Campinas. Bandidos fortemente armados com fuzis incendiaram dois caminhões e mais um veículo na rodovia Santos Dumont, que dá acesso ao aeroporto, e tentaram levar o dinheiro de um veículo da Brinks, um carro Ford da Brinks. O que aconteceu? Os seguranças da Brinks e também os seguranças do aeroporto perceberam a ação dos bandidos, houve troca de tiros. A Polícia Federal, que tem uma base lá no aeroporto, era próximo a esse local, também foi ajudar os seguranças e entrou nessa troca de tiros. Os bandidos se evadiram. Agora, nesse momento, um tumulto muito grande na região do aeroporto de Viracopos. As pessoas não estão conseguindo viajar, está interditado o aeroporto, né? E a confusão está imensa. Vocês vão ver imagens, também vão ver o som dos policiais que conversaram sobre esse tema. É um assunto muito grave, né? Dois seguranças foram baleados por esses bandidos que estavam com fuzis, né? E nós temos as imagens aí da rodovia Santos Dumont e também o áudio dos policiais no momento que estava acontecendo o fato. Vamos ver. Esse QTR, intensa troca de tiro, envolvendo fuzil, vários armamentos, área de Campinas, próximo do aeroporto. Intensa troca de tiros acontecendo neste QTR, envolvendo armamento pesado e fuzil, vários veículos envolvidos. Não tem situação de marquem ferido até esse QTR. Apenas para conhecimento da rede, toda a rede, 10 horas e 7. Ah, a tentativa foi no caminhão que traz dinheiro pro avião. O avião tá prestes a pousar, os caras vêm tentar roubar o caminhão que veio trazer dinheiro para pôr no avião para ir para fora. Essa foi a tentativa aí. Não sabe ainda se os caras conseguiu levar alguma coisa. Por enquanto só tá na tentativa. Vejam bem, eles tinham informações privilegiadas. Esse caminhão da Brinks estava transportando dólares para seguir para outro país e eles tentaram o roubo. Ainda não tem notícia se eles conseguiram levar algum dinheiro. Essa notícia ainda não chegou. Existe uma intensa perseguição. Tanto a Polícia Civil, como a Polícia Militar e a Polícia Federal estão em toda a região à procura desses bandidos, né? Vamos torcer para que encontrem e que metam eles em cana, né? Olha só a ousadia dos bandidos. Olha o que eles fizeram. Queimaram dois caminhões, né? Daqueles caminhões bem grandes, né? Que ocupou toda a extensão das quatro faixas de cada lado da rodovia, né? E foram pro terminal de cargas do aeroporto para tentar levar o dinheiro da Brinks. Houve o tiroteio, intenso tiroteio. A Polícia Federal participou desse tiroteio também. Eles vazaram, né? E agora toda a polícia de Campinas e região estão atrás desses bandidos, que tinham informações. Não dá para chegar num caminhão desse que está levando dólares sem ter informações que partiu de algum lugar, de alguém que sabia que iria ocorrer esse transporte de dinheiro na data de hoje. A Polícia Civil e a Polícia Federal com certeza vão chegar aos autores com muita facilidade, porque foi frustrada a ação, né? E agora vai dar para fazer levantamentos. Abandonaram os carros, então muitos levantamentos serão feitos e eles irão para a cadeia, né? Bem, nós vamos falar. Hoje tem um tema muito importante, né? Importante para o nosso país, importante para todo cidadão de bem, tá certo? Porque o STF, ele vai julgar se o preso, se o indivíduo que é processado, é condenado em primeira instância, depois é condenado pelo tribunal. Se no momento que ele é condenado pelo tribunal, ele vai para a cadeia. Atualmente está assim. Mas existe uma corrente muito grande dentro do STF que quer mudar essa regra.
que já tiveram três julgamentos a respeito desse fato e permaneceu a regra que está hoje. Cometeu o crime, justiça de primeira instância condenou, justiça de segunda instância condenou, vai para a cadeia. É o que aconteceu com Lula, com Zé Dirceu, com Cunha, com Cabral e com mais 190 mil bandidos. Desses 190 mil bandidos, 4 mil bandidos, ladrões, integrantes de facções criminosas, estupradores, né, sequestradores, 4 mil. Dependendo da decisão que tiver hoje, 4 mil vão para a rua imediatamente. É, são 4 presídios que serão esvaziados. E esses bandidos, adivinham o que eles vão fazer quando eles saírem da cadeia? Quero que vocês adivinhem. Vocês acham que eles vão trabalhar? Sabendo que agora eles só vão poder ser condenados lá pelo STF daqui a 10 anos? Ou se forem presos em flagrante novamente, ou morrerem em algum tiroteio aí, né? A gente não sabe o que pode acontecer. Mas saindo os 4 mil da cadeia, vocês acham que eles vão procurar um trabalho? E os outros 186 mil que estão mais ou menos na mesma condição e que irão para a rua também? Não é verdade? É isso que vai ser decidido hoje. Então nós vamos ver o senador Major Olímpio fala, né? E vamos ouvir o que ele fala. Dia 17, quinta-feira, Supremo Tribunal Federal vai julgar a questão da prisão após o julgamento em segunda instância. Sabe o que pode significar isso? 190 mil presos podem conseguir a liberdade na quinta-feira. Não é só o Lula, não. Lula é o que ficou mais famoso dos que estão presos cumprindo pena. Mas 190 mil homicidas, latrocidas, sequestradores, traficantes, estupradores, é o que esses senhores podem resolver. Em 2016, esses mesmos senhores, 11 ministros, disseram que era mais do que pertinente a prisão após segunda instância. E agora, o que mudou de 16 para cá? Com a palavra à população, gente. Se nós colocarmos nas ruas 190 mil presos, nós estamos condenando a população brasileira. Pelo amor de Deus, o Brasil não pode ser mais o país da impunidade. Quando nós estamos falando em CPI lavatogas, é exatamente para fazer a depuração do Supremo Tribunal Federal. Quinta-feira, a sociedade brasileira pode ser condenada a sofrer na mão de mais 190 mil criminosos. Com a palavra a você, cidadão. É isso aí, né? É uma realidade o que o senador falou, nós estamos vivendo isso. Nós ainda não temos a consciência de que o nosso destino está nas mãos dos políticos. Dos políticos. Porque o STF, ele é político. O STF, quem colocou lá os ministros, foram os presidentes, né? Então, eles fizeram tudo. Desde que o Lula foi preso, o STF praticamente só trabalhou para tentar soltar o Lula, para julgar habeas corpus do Lula, para julgar quesitos dos advogados do Lula. Nós temos visto isso. Há 2 anos, isso é uma rotina. Todo mês tem situação do Lula no STF. Então, é um órgão extremamente político. Ele está ali para defender, para proteger, não é verdade? A Constituição. E ele tem que interpretar a Constituição. É para isso. Mas hoje ele faz leis. Faz leis. O STF, ele faz leis. Tem leis que nós seguimos que não foram feitas pelo Congresso, e sim pelo STF. A verdade é essa. E agora eles estão, em 2016, julgaram pertinente que em segunda instância tinha que ir para a cadeia, que é claro, tem que ir. Vai ir quando? Vai esperar o STF julgar? Tem processo lá no STF de mais de 20 anos. Tem uma senhora que ela morreu
precisando de um remédio e dependia de um aval lá do STF para aquele remédio. Ela ficou esperando mais de 10 anos até que ela morreu, porque precisava daquele remédio, né? Então a gente vê isso aí. Teve casos e mais casos que fica na gaveta lá, não é verdade? Depende da situação, a gaveta está mais longe para se alcançar, né? É assim que o STF age. E nós precisamos nos conscientizar, nós vamos nos politizar, nós precisamos viver um pouco da política, do Congresso Nacional, da Justiça, nossa aqui local, né, do Poder Executivo nosso, nossos vereadores, nós temos que viver isso aí, porque é eles que fazem com que a máquina ande, e anda do jeito que eles querem. Né? Eles querem se proteger, então estão arrumando uma fórmula de que somente após o STJ confirmar a condenação, e até o STF em caso, é que a pessoa iria para a cadeia. E não é isso que nós queremos. 190 mil pessoas presas, bandidos de todo tipo, poderá ir para a rua em virtude do que 11 ministros, alguns deles a gente sabe como pensa e por que pensa, irão julgar, né? Irão decidir novamente. Eles vivem decidindo a mesma coisa. E aquela pilha de processo que tem lá de interesse nacional, bandidos que foram condenados pela Lava Jato, políticos, ainda não teve julgamento nenhum, nenhum foi preso. Já faz 2 anos que o Lula está preso, então tem condenações antigas e estão todas ainda, o que se refere a políticos, foro privilegiado, está tudo parado no STF. Se estiver andando, está andando a passos muito, muito, muito lentos, tá certo? Muito lento. Nós estamos vendo isso. Todo dia nós estamos vendo isso. E agora vem essa novidade aí, né, que vai afetar todo o brasileiro. Vai afetar, né, imagine 190 mil bandidos. Imagine quantas pessoas deverão morrer na mão desses indivíduos. Imagine quantas casas serão furtadas, quantos empreendimentos, empresas serão roubadas, né, por esses 190 mil que estão presos lá. Não é verdade? E sairão assim, dando risada do nosso povo. A verdade é essa. Diante disso, nós vamos passar 2 trechos. Um é do Barroso falando sobre a prisão e depois nós vamos... Ontem teve uma reunião do STF, teve uma discussão acirrada, né, e um negócio muito deselegante, barraco. Parece que nós estávamos vendo a Câmara dos Vereadores nossa aqui. Vamos ver. Esse não é o país que eu gostaria de deixar para os meus filhos. Um paraíso de homicidas, estupradores e corruptos. Eu me recuso a participar sem reagir de um sistema de justiça que não funciona. Vocês viram, né? O ministro Barroso inconformado com a ideia de que solte bandido. Solte bandido, uma decisão para soltar bandido, a torta direito. Né? Ele preza pela família e pelo povo brasileiro. Agora, aí teve uma discussão ontem, era um tema que estava sendo discutido sobre a importância do dinheiro público, de prestar conta do dinheiro público, e era o ministro Alexandre Moraes estava falando, e o Barroso opinou. Veja no que deu. Essa crença de que dinheiro público é dinheiro de ninguém é que atrasa o país. Não, essa crença de que o Supremo Tribunal Federal pode fazer o que bem entender, desrespeitando a legislação, também atrasa o país. Mas a Constituição diz expressamente que também, tem dever de prestar também contas. Atrasa. Não preste, não acontece nada. A Constituição nada. Está ninguém bem. Aqui nesse tribunal, ninguém aqui nesse tribunal, o ministro Luiz Roberto Barroso, acredita nisso. Então, por isso estou manifestando a minha posição. Sim, eu acho que o dinheiro público tem que ter contas sim, prestadas. Sim, mas isso é o que todos nós pensamos. Bom, então, mas não é o que Vossa Excelência, respeite os colegas que estão votando. Perdão, eu sempre respeito os colegas. Eu estou emitindo a minha opinião. Vossa Excelência está sendo deselegante com um colega que é respeitoso com todo mundo. Eu apenas disse que a Constituição impõe o dever de prestação de contas. Essa... Um dos ministros mais sérios que nós temos no STF é o Barroso. É? E ele não estava desrespeitando ninguém, não é verdade? Mas isso aí é a tensão que se encontra o STF quando eles estão, alguns deles estão morrendo de vontade de soltar os presos da Lava Jato e vão
abrir a porteira para que mais 4 mil agora e mais 186 mil presos também saiam fora. Então vamos acompanhar, vamos, se tiver que ir às ruas, temos que ir às ruas, nós temos que garantir que a justiça permaneça do jeito que está e melhore, e não que decaia desse jeito e que nós tenhamos um retrocesso quando nós estamos precisando de que a punição seja exemplar e que sirva de exemplo mesmo para que as pessoas não voltem a delinquir. E não é isso que nós estamos vendo que eles querem. Eles querem que a coisa continue do jeito que está ou para pior, né? Então nós temos que estar atentos para poder ir para as ruas e fazer o movimento que for necessário para que a gente tenha a verdadeira justiça. Preso tem que estar na cadeia, cometeu o crime tem que estar na cadeia. E para eles libertarem lá os marajás, então eles querem alongar no máximo os recursos com esses bandidos soltos. E para acertar o lado deles, vai ter que acertar de todos os bandidos do país. E o sofrimento será da população, com certeza. Bem, nós vamos falar na Câmara, as sessões atrás, o vereador Chupeta falou sobre os franelinhas. Vamos ver. Senhor presidente, eu fiz um requerimento, juntamente com o vereador Tucubauabe, indagando ao chefe do executivo se será tomada alguma medida visando resolver o problema causado pelos cuidadores de carros ou flanelinhas, que encontra-se no centro da cidade abordando as pessoas, às vezes, de maneira até ofensiva. E eu gostaria de saber se a atividade delegada tem como agir nesse caso. Essa semana que passou aí, nós somos procurados aí por algumas pessoas que guardam e estacionam seu carro no centro e fizeram a questão que eu e o vereador Turco descesse até o jardim de baixo para ver a situação em que eles estavam abordando as pessoas. Não são todos, mas está aí o vereador Turco, que depois pode até falar aqui. Tem alguns ali que parece que a pessoa tem obrigação de dar o dinheiro para que eles tomem conta. Eles abordam as pessoas de maneira, às vezes, até grosseira. E isso não pode acontecer. Mas já tem um problema no trânsito aí, questão aí da Zona Azul. Entendeu? Que a gente vem cobrando. Agora, se deixar esse pessoal abordar da maneira que vem abordando, não pode. Pega uma pessoa aí de idade, muitas às vezes uma senhora... E chegar dessa vez, a pessoa fica com medo e acaba dando o dinheiro. E quando não tem o dinheiro, acaba nem estacionando, vereador Wagner. Acaba nem estacionando. Vê a pessoa já indicando lá, ele fica num desespero, a pessoa acaba não estacionando. Então eu peço providências aí para que isso não aconteça aí no nosso município. É verdade, né, o que ele falou, é uma preocupação muito grande, né? Além dos moradores de rua, além dos andarilhos que chegam em Jaú, nós temos aquele pessoal que fica, os artistas de rua que ficam nas esquinas do semáforo, nós temos esse pessoal que fica pedindo, né? A maioria deles usuário de droga, a gente percebe, né? Pedindo no semáforo. Recentemente tivemos um caso ali na Santa Casa, em frente à Santa Casa, de uma senhora que ela quase foi agredida, teve que dar dinheiro para um desses indivíduos, não é verdade? Então, quando o Chupeta falou, nós falamos aqui que iríamos falar com o delegado seccional. Mas estava em transição o delegado. Ontem nós estivemos lá na seccional, falamos com o doutor Euclides a respeito dessa situação e da preocupação, né, e que esses fatos podem vir a gerar um caso grave, né? Nós conversamos com ele a respeito disso. Não existe um controle sobre essas pessoas. Nós não sabemos de onde elas são. Dias atrás, a ROCAM, se não me engano, foi a atividade delegada, lá na Isaltino, prendeu um indivíduo que estava perambulando lá e ele era procurado. Né? Então, qualquer desses indivíduos, se vierem a cometer um crime e eles forem embora, vai ser muito difícil identificar, porque nós não temos nada deles aqui. A polícia não tem controle sobre eles. Não sabemos quem é bom, quem é ruim. Quem é usuário de droga, quem não é, onde mora, não sabemos nada. Isso foi colocado para o doutor Euclides, ele ficou de conversar com o comandante da Polícia Militar, né?
e também com o delegado da DIG, diz o doutor Marcelo, para ver uma melhor forma e também, também ele vai se integrar com a assistência social, porque a assistência social recebe indivíduos, né, nos locais de assistência, né, e eles têm um controle lá de documentação, né, até tem um controle, porque sem o controle também não tem acesso ao benefício social, seja alimentação, seja o que for, dificulta mais, precisa ter o controle. Então, eles vão entrar em contato, segundo o doutor Euclides, para poder ver o trabalho que dá para ser feito, que tem que ser feito, para que a gente, que a polícia, no caso, tenha o verdadeiro controle sobre essa situação, que hoje não é controlada. Né? Nós, alguns anos atrás, as prostitutas que ficavam na região da Meloso ali, elas eram todas cadastradas. Mas me parece que isso aí não é mais possível, porque tem a ver com direitos humanos, então não pode expor a vexame, cadastrar, né? Mas a gente não sabe de onde são. Então a gente pode ficar exposto, cidadão pode ficar exposto, né? Você está ali dentro do seu carro, o cara vem, puta do marmanjão, vem pedir dinheiro para você, tá certo? Drogado, você percebe. Se você tiver com o vidro aberto, se ele quiser, ele com a navalha te corta o pescoço, te fere. Você não sabe o que passar na cabeça do indivíduo desse. Não é verdade? Agora, se ele tiver, se ele souber que existe um cadastro dele, que aqui na cidade ele é cadastrado, ele vai pensar mil vezes antes de fazer uma besteira. Do jeito que está, não. Né? Do jeito que está, ele está realmente à vontade. A gente percebe como eles são, principalmente no Jardim de Baixo, ali sempre tem um desses indivíduos, né, pedindo dinheiro, né, marmanjo, que dá para trabalhar, você percebe isso, e está lá pedindo dinheiro. Então, aquele que dá o dinheiro para ele, está favorecendo que ele fique ali mesmo. Não tem que dar um centavo para esses caras, de jeito nenhum. Não é verdade? Eles não merecem, tem que trabalhar, porque se incentiva. Aí vem outros. Ó, vou ficar lá, que lá vira, né? Então, sai dali com dinheiro, vai usar a droga e aí, no final, isso aí pode acontecer coisas que a gente não espera e não quer para ninguém. Então, temos que pensar muito nisso. Bem, a base da Guarda Civil, ela está mudando ali para a seccional. No prédio da seccional, do lado onde era o plantão, né, eles estão, olha lá, eles estão arrumando ali e eles vão, já estão trabalhando ali, mas ainda não terminaram de fazer a reforma. Né? Nós estivemos lá ontem, nós visitamos o ambiente, né? Inclusive conversamos com o guarda que estava por ali. Ele falou que já existe até pessoas que vão lá procurar atendimento. Uns pensam que ainda é o plantão. Vai ficar um lugar central, né? Vai ter mais um movimento ali. Além da Polícia Militar, vai ter um movimento da Guarda Municipal, né? E quiçá venha a ser uma Guarda Municipal, Guarda Civil, né? Armada, aí seria melhor ainda. Mas eles já tomaram posse ali e estão ajeitando o local para que faça um atendimento melhor para a comunidade. Isso é bom, né? Tudo que for de bom para a comunidade, a gente tem que aplaudir. Bem, nós vamos à previsão do tempo agora. A previsão do tempo para esta quinta-feira, dia 17 de outubro, em Jaú, terá sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite, mínima de 19 graus, máxima de 34 graus. Tá bem quente. Bem, nós estivemos na Expotec, nós fomos lá ver, começou a Expotec, lá na ETEC, né? Mas está maravilhosa. Um pessoal animado, aquela juventude, estudantes animados de outras escolas que estão lá conhecendo os trabalhos. É um negócio super legal. Nós conversamos com a Priscila, que é professora de administração e marketing, né? Ela vai, vocês vão ver agora. Fora de série, né? Tá de parabéns, que todos vão. Não precisa ser só aluno, pode ser os pais, pode ser avós. É muito bonito lá, o ambiente está muito legal, muito alegre e com trabalhos interessantes que foram elaborados pelos estudantes da ETEC. Muito legal mesmo. Vamos ver. Nós estamos aqui com a Priscila. Ela é professora de administração e marketing na ETEC.
ela vai nos falar um pouco sobre a receptividade dos visitantes e também o maravilhoso trabalho que nós estamos vendo realizado pelos alunos da ETEC. É isso, professor? É isso. Bom dia a todos. Nós estamos trabalhando, a Expotec é um evento que acontece todos os anos, tá? E abrange praticamente todos os cursos, não só o da manhã, como o pessoal da noite. Então, qual é o objetivo? O nosso objetivo é poder realizar, mostrar, né, para as pessoas, para os visitantes, um pouco do que a gente faz aqui, tá? Então, o que acontece? A gente inclui não só os trabalhos técnicos desenvolvidos por vários âmbitos, por várias classes, assim como um pouco do que eles aprendem aqui. E lembrando que a ETEC, ela é uma escola que ela proporciona o quê? Sempre o desenvolvimento não só escolar, né? Não só a nível de você poder encontrar uma faculdade, trabalhar, ver o que você quer fazer, mas a nível profissional, porque as escolas técnicas elas estão voltadas ao nível profissional. Então, é com grande alegria que a gente recebe, está tendo muitas pessoas já que começaram a visitar e esse é o nosso intuito principal. Nós percebemos que os alunos, eles se entusiasmaram e fizeram maravilhosos trabalhos, né, Priscila? Sim, tem trabalhos assim de todas as áreas, tá? Hoje a ETEC aqui a nossa ETEC aqui de Jaú, ela tem vários cursos diferentes, hoje a gente conta com o ETIM, que é o curso de ensino médio, acoplado ao curso de aos técnicos, tá? Então, o que acontece? Dentro do ETIM, a gente tem o ETIM de administração, o ETIM de edificações, a gente tem o ETIM de desenvolvimento de sistemas. O que é isso? Normalmente, são os alunos que são que têm um nível médio, normal, regular, mas eles vão sair daqui com uma certificação a mais, tá? Então, eles vão sair daqui também técnicos de administração, também técnicos de desenvolvimento de sistemas, edificações. E para o ano que vem também a gente tem um curso novo também, que é o Mecatrônica. E à noite a gente tem todos os cursos técnicos, né? Que isso aqui é aquele pessoal que rapidamente tem conseguido se empregar também aos cursos. Então, para nós é uma grande satisfação poder mostrar um pouquinho do trabalho que é realizado aqui na ETEC. Nós percebemos a grande euforia e a alegria dos alunos e a receptividade que eles têm com os visitantes, né? Isso é muito importante, não, professor? Isso é extremamente importante, tá? Isso é uma das coisas que a gente procura passar para eles também, que é o quê? Você precisa dessa parte social, você precisa das pessoas, tudo que você for aprender ou fazer na vida adulta, você vai precisar das pessoas, né? A gente sem as pessoas não somos nada, a empresa sem clientes não é ninguém. Então, a gente é muito importante para que esse exercício de recepcionar as pessoas, né? Esse exercício ele é muito importante. E aqui na feira, em outros eventos que a ETEC proporciona, eles têm esse treinamento, na verdade, né? E isso é muito importante para a vida adulta. Isso a gente pode confirmar que realmente as oportunidades se abrem para as pessoas que conseguem fazer e passar por essas experiências. Legal, obrigado e parabéns. Eu que agradeço a todos vocês, tá? E venham para a ETEC, está acontecendo ainda hoje, tem os horários manhã, tarde, noite, e amanhã cedo ainda a gente vai estar recebendo também visitas. Muito legal, né? Super bacana, parabéns para a ETEC, para os alunos que lá estudam, que fizeram trabalhos maravilhosos, né? Muito, é um local que toda a comunidade de Jaú pode ir lá visitar e vai gostar com certeza, né? Tem uma lanchonete lá, tem água, refrigerante, então a pessoa fica lá, pode ficar tranquila, né? Bom, no dia 24/11 deverá ocorrer uma corrida que é segunda corrida pelo fim da violência contra as mulheres. Então vamos ver. Passado, nós tivemos a primeira corrida pelo fim da violência contra as mulheres. Essa corrida é uma corrida da Casa Rosa com a parceria da Academia Aquaflash e tendo como organização o grupo de corrida dos Corujas. O intuito nosso maior é trazer a família para cá, é falar sobre violência doméstica, é falar sobre violência contra a mulher e, ao mesmo tempo, promover o bem-estar através da corrida, da caminhada, e é uma oportunidade para que venham familiares, desde nós temos a largadinha aqui, temos a caminhada, para quem não está muito apto a fazer a corrida, a caminhada tem um percurso de 3 km, a corrida é um percurso de 5 km, e a largadinha é aqui no período, só no espaço do quarteirão da Casa Rosa.
Nós contamos com vários colaboradores, patrocinadores, para que esse evento consiga ter uma dimensão maior. A expectativa para esse ano é de 500 corredores, 500 participantes. O ano passado nós já tivemos mais de 400 e as inscrições estão abertas. Tem vários locais que podem ser feito as inscrições. É só olhar na nossa página pelo Facebook ou ligar aqui na Casa Rosa, que a gente vai estar dando as maiores informações. Muito legal, né? A Casa Rosa se movimentando aí, né? Para proteger as mulheres. Isso é muito importante, nós temos que estar sempre incentivando, né? Também deverá ocorrer uma... Começa a inscrição, vai começar agora, para pedicure e manicure. É legal isso, é mais uma profissão aí que você pode ter, vamos ver. A Prefeitura de Jaú, por meio do Fundo Social de Solidariedade, abre inscrições para o curso de manicure e pedicure da Escola de Beleza do Núcleo de Qualificação Profissional. As inscrições poderão ser feitas a partir de quarta-feira, 16 de outubro, na sua sede, que fica situado na rua Quintino Bocaiúva, 552. São disponibilizados 20 vagas e turmas nos períodos da manhã e da tarde, 3 vezes por semana. Os interessados devem levar o RG e comprovante de endereço, original e cópia no ato da inscrição, que é de graça. Os cursos oferecidos pelo Núcleo de Qualificação Profissional objetivam a capacitação profissional e habilitam pessoas ao trabalho autônomo ou vinculado a empresas e cooperativas, favorecendo a geração de renda, melhoria da qualidade de vida e promoção da autonomia, socialização, trabalho em equipe e autovalorização do indivíduo. As inscrições devem ser realizadas no Fundo Social de Solidariedade, que fica localizado na rua Quintino Bocaiúva, 552. Os inscritos devem ter no mínimo 16 anos. Os interessados devem levar o RG e comprovante de endereço original e cópia. Mais informações pelo telefone 3602-5777. Legal, né? Uma profissão aí que a gente sabe a procura que tem, né? Manicure, pedicure, né? Isso aí, se profissionalizar, se trabalhar direitinho, dá para viver tranquilamente com essa profissão. Bem, agora vamos falar sobre o mutirão de limpeza. Vai até amanhã. A Prefeitura de Jaú, por meio da Secretaria de Saúde e do Departamento de Zoonose, informa que o mutirão de limpeza e combate ao mosquito Aedes aegypti ocorre no período de 14 a 18 de outubro, a partir das 7h30 da manhã, nos bairros Jardim Paraty, Jardim dos Comerciários, Residencial Itatiaia, Residencial Világio de Roma, Chácara São José, Chácara Brás Miraglia, Vila Cis, Chácara Auler, Vila Falcão e Jardim Alvorada. O objetivo é propiciar à população a retirada de suas casas de materiais inservíveis, que podem se tornar criadores do Aedes aegypti. O Departamento de Zoonose solicita à população que coloque nas calçadas todo o material inservível que estão nas residências e que não estão sendo utilizados, para que seja feito o recolhimento pelos caminhões e trabalhadores braçais, especialmente os possíveis criadores da dengue, como vasos, garrafas, baldes e latas velhas. Lembrando que entulhos de construção não serão recolhidos. Serão coletados restos de madeira, folhagens, latas, garrafas, pneus, frascos, armários e móveis velhos expostos à chuva, entre outros materiais inservíveis e que acumulam água. Não serão recolhidos restos de materiais de construção. O serviço Mutirão de Limpeza para o Combate ao Mosquito Aedes aegypti, quinta-feira, 17 de outubro, na Chácara Auler. Sexta-feira, 18 de outubro, estará na Vila Falcão e Jardim Alvorada. Poderão ocorrer atrasos de até 48 horas, dependendo da quantidade de materiais recolhidos ou a ocorrência de chuvas. Lembrando que entulho de construção não serão recolhidos. Muito importante essa campanha, né? Isso evita doenças, evita dengue, né? Então, temos que participar e colocar tudo que foi entulho para que seja recolhido. É importante mesmo que a prefeitura execute essa campanha. Isso tem que ser periodicamente, tem que acontecer, porque no final se torna uma economia para o município em relação às doenças e aos problemas que podem surgir, né? Bem, nós vamos falando em doença, nós vamos voltar a falar hoje da sífilis. A sífilis preocupa a Secretaria da Saúde e, em consequência, é uma preocupação para toda a comunidade. Nós temos que estar atento, né? Existe uma campanha aí para que se faça o teste, né? As pessoas que tiverem dúvidas se estão ou não com algum tipo
de doença, que pode ser a sífilis, que procure, e aqueles que tiveram tipo de relacionamento não seguro, também procure, porque é melhor prevenir antes que a coisa ecloda e venha trazer sérios problemas, que a sífilis, ela, apesar de ser curável, ela deixa sequelas. Vamos ver. A sífilis é uma doença sexualmente transmissível e a única forma de prevenção é o uso de preservativo. A sífilis, ela é tratável e tem cura. No período de 14 a 19 de outubro, o CTA, Centro de Testagem e Aconselhamento, estará realizando uma campanha de prevenção e detecção de sífilis. Do dia 14 ao dia 18, o CTA estará atendendo no horário das 8 às 20 horas. E no sábado, dia 19, estará atendendo das 7 horas às 17 horas. O exame é rápido, é só comparecer no CTA levando cartão SUS, RG e um comprovante de residência. O CTA fica na Policlínica Pedro Ometo. Muito importante, né? Procure, e terminando a campanha também, procure os postos de saúde, procure a Secretaria da Saúde, né? Se perceber alguma coisa diferente, procure a Secretaria da Saúde, né? Não vamos deixar propagar a sífilis, que nós já estamos todo mundo preocupado com isso. A Secretaria da Saúde disse que a epidemia está aí, é uma realidade, né? Então, veja bem as consequências que pode trazer isso, não é verdade? Bom, agora são as vagas do PAT. Tem 32 vagas no PAT à disposição daquele que se interessar. Vamos ver. Vagas ofertadas pelo PAT de Jaú no período de 14 a 18 de outubro. Uma vaga para ajudante de motorista, uma vaga para analista de desenvolvimento de sistema, uma vaga para analista de recursos humanos, uma vaga para atendente de farmácia balconista, duas vagas para atendente de lanchonete, uma vaga para auxiliar administrativo, uma vaga para auxiliar de estoque, 10 vagas para auxiliar de linha de produção, uma vaga para auxiliar de manutenção de edificações, uma vaga para borracheiro, uma vaga para comprador, uma vaga de costureira de peças sobre encomenda, uma vaga para eletricista de automóveis, uma vaga para eletricista, uma vaga para empacotador à mão exclusivo para trabalhadores com deficiência, uma vaga para farmacêutico, uma vaga para gerente de bar, cantina e restaurante, duas vagas para jardineiro, uma vaga para mecânico de automóvel, uma vaga para mecânico de manutenção de ônibus, uma vaga para motorista de ônibus urbano, uma vaga para operador de máquinas de dobrar chapas, uma vaga para promotor de vendas, duas vagas para soldador. Interessados, comparecer no PAT, munidos com o número do PIS, carteira de trabalho, CPF e URG. O PAT, posto de atendimento ao trabalhador, fica na rua 13 de maio, número 347, no centro. O telefone para contato é o 3622-6432. Atendimento das 8 da manhã às 5 da tarde. Atenção, as vagas divulgadas poderão ser preenchidas no decorrer do período. Isso aí, né? Muito importante, bastante, 32 vagas, hein? Bom, o Cine Cidade, que já esteve aqui em diversos bairros, né? Foi um sucesso com a garotada. Aquele pessoal que não conhecia o cinema, teve o cinema no seu bairro, praticamente na porta da sua casa. E houve um movimento muito grande, houve a reivindicação dos bairros que não foram assistidos, né, que não receberam o cinema nos bairros, e também a própria Câmara Municipal, vereadores solicitaram que esse Cine Cidade voltasse em virtude do sucesso que fez, né, de entretenimento para a garotada e para todos que se interessaram. Nós conversamos com o secretário de Assistência Social, o Alexandre, e ele falou a respeito. Vamos ver. Nós estamos com o Alexandre Pereira da Silva, secretário da Assistência Social do município, e está retornando aquele cinema itinerante. Ele vai nos explicar por quê. Por que, Alexandre, que está retornando o cinema depois de todo aquele sucesso que fez na primeira vez que aqui esteve? Bom, o cinema está voltando agora em outubro, também pelo mês das crianças, né? A gente está fazendo um forte trabalho do programa do PET, Programa de Erradicação do Trabalho Infantil. Então, como pedido, vários bairros pediram, né, associações nos procuraram, vereadores, para levar em alguns outros bairros, resolvemos trazer o cinema para dar oportunidade para as outras crianças, idosos, adultos, a ter também acesso a esse cinema.
E você tem os dias que o cinema itinerante deverá estar em Jaú? Ele chega no sábado, agora dia 19, em Pouso Alegre. Dia 20, estará na Vila Ribeiro. Dia 21, no Jardim São José. No dia 22, no Jardim Maria Luísa 4. E no dia 23, no Sila Bauab. Alexandre, com certeza isso deverá demandar outros bairros também, porque nós vimos, foi para o Frei Galvão, Orlando Meto, além de outros bairros. E Jaú tem diversos bairros que têm crianças que necessitam de conhecer pelo menos o cinema. Existe um projeto já para futuramente o cinema retornar a Jaú? Bom, o trabalho do PET, ele é um trabalho contínuo. A gente colocou na grade o cinema, a gente vai ter outros projetos também estão por vir, mas com certeza, para o começo do ano, a gente pretende também trazer o cinema novamente para ir nos bairros onde não foi. Nossa intenção é levar o cinema, Cine Cidade, aonde tiver criança, aonde tiver pessoas vulneráveis, que não conhecem. É esse o nosso objetivo, é mostrar que a criança tem que ter o lazer. E o cinema faz parte disso, uma parte muito importante. Quero deixar claro que, para quem quiser participar, mesmo não estando no seu bairro, você pode chegar lá, pode ir conhecer sim, levar os filhos, neto, pode assistir um filme. Tem 4 sessões diárias, a partir das 8 da manhã até as 17 da tarde. Muito legal, né? Nós fomos conhecer, muito bacana. As crianças ficam entusiasmadas, elas se divertem muito. Tem pipoca lá, tem refrigerante. É muito legal mesmo. Parabéns à iniciativa da Prefeitura em relação a isso aí. Tanto é que houve solicitações para o retorno e futuramente deverá ir para outros bairros. Precisa disso mesmo, é uma forma de trazer o entretenimento para os locais que realmente necessitam, que não tem muita coisa, a gente sabe disso, não é verdade? Se não for no Parque do Rio Jaú, infelizmente fica difícil, né? Das crianças poderem se divertir, né? E trazendo o cinema ajuda bastante, é muito legal. Bem, nós vamos falar agora sobre a interdição. A Águas de Jaú está fazendo um trabalho lá na rua Amaral Gurgel, entre a rua Edgar Ferraz e a rua Marechal Bittencourt, lá, a rua da Rádio Piratininga e a rua ali da agência principal do Banco do Brasil. Entre essas duas ruas estão ocorrendo um trabalho que deverá ir até às 18 horas. Até às 18 horas estará interditada para poder fazer o trabalho de reparos na rede de água nessa região aí, né? Então ficou prejudicado ali o estacionamento do Banco Itaú, que sai ali na Amaral Gurgel, Sindicato dos Metalúrgicos, também é ali, né? Tem um outro sindicato ali, que eu não me lembro de onde, mas é na esquina da Rádio Piratininga, até a outra esquina onde tem o Banco do Brasil, a agência principal do Banco do Brasil. Agora nós vamos falar, a Polícia Civil de Bauru, doutor Ricardo sempre nos mandando resenha sobre as prisões, eles tinham um trabalho de inteligência que estava rolando e culminaram com a prisão de traficantes. Olha ali, eles apreenderam dinheiro e 200 gramas de crack. Operação Monte Verde, né? Era uma operação que estava em andamento, né? E cumpriu alguns mandados de prisão, de busca domiciliar, e prenderam 2 traficantes. Com esses 2 traficantes, encontraram R$ 1.464, além de 200 gramas de crack. Para vocês imaginarem, 200 gramas de crack se faz 800 pedras de crack. Fraciona cada grama 0,25, então cada grama 4 pedras, que é vendida para os usuários de droga, os viciados, né? E daria para fazer 800 pedras. Imaginem vocês que 800 porções de crack foram tiradas do mercado. Não parece muito, mas é 200 gramas. 200 gramas faz um mal tremendo para a população que usa, né? Que gosta dessa droga maléfica, né? Que faz, ela prejudica o organismo, entra na mente da pessoa e dificilmente o usuário de crack, ele consegue sair. Ele precisa de lutar muito, precisa de tratamento, precisa de religiosidade, né?
Eu já conversei, tive a oportunidade de conversar com usuários de crack que deixaram de usar crack. E essa pessoa, pai de família, ele me fala o seguinte: olha, faz 10 anos que eu deixei de usar crack. Entrei na religião, do trabalho para casa, de casa para a igreja e com a minha família. Mas 10 anos depois, ele fala para mim o seguinte: olha, se hoje eu for naquele bar encontrar uns amigos e se eu ingerir uma bebida alcoólica ali, eu não sei quando eu vou voltar para casa mais, porque dali é para o crack. E essa é uma verdade, porque fica impregnado na alma do indivíduo, infelizmente. Entendeu? É uma droga maléfica. O crack é uma das piores drogas que nós temos, né? Cocaína também, claro, maconha, todas elas. Mas o crack, ele acaba com o ser humano. E eu, na minha profissão, os quase 7 anos que eu trabalhei na Dize, eu tive a oportunidade de ver famílias que sofreram muito pelo seu filho, pelo seu pai, às vezes, né? Muitas vezes, até avô que estava sobre o domínio do crack. Domínio total do crack, total, absoluto. O crack, ele domina a pessoa de uma forma absoluta. Ela perde a noção de tudo, ela perde a sua família, todas as razões do mundo ela perde. Ela só enxerga aquela droga, não é verdade? Então são 200 gramas, estou falando das 200 gramas, mas eu quero ilustrar com um caso que é muito sério, que envolve a nossa juventude, que começa usando maconha, entendeu? Aí vai para cocaína e quando está nessas loucuras, acaba usando crack e aí da cocaína e do crack, na cocaína e no crack eles acabam com a vida deles e das famílias, porque as famílias sofrem muito, né? Eles ficam doentes, são doentes, não tem outra, não é sem vergonha, né? É doente, a droga deixa ele doente, entendeu? Mas a cura para essa doença, principalmente o crack, vê a Cracolândia lá, né? Já fizeram de tudo, faz 20 anos que a gente ouve o governo falar que vai fazer isso, vai fazer aquilo, ele só muda de lado, né? Eles parecem zumbis, né? Então é isso aí. Então os pais, né, têm que conversar com os filhos, né? As baladas que vão, as festas que vão, quem está no crack, quem está na cocaína, quem está na maconha, quer levar o que está ao lado. Pode ter certeza disso. Vi muito disso. Quem está usando, ele, ao invés de desaconselhar que a pessoa entre naquela vida terrível dele, ele abraça, ele puxa. E aí acaba com a vida daquele colega, daquele amigo, né? Entre aspas, e com as famílias. E quando eu digo família, não é só o ente, a família ali do lar, não. Acaba com a família, com toda a família. Porque nenhuma pessoa quer que tenha um viciado em droga dentro do seu seio familiar. Porque vê o quanto ele sofre e o quanto sofre aqueles que estão no ambiente dele, né? Então, isso tem que ser muito conversado, os pais têm que conversar muito. Isso é questão de companhia, companhia, entendeu? Se o indivíduo usa a droga, ele quer arrastar os outros para a droga, isso é uma realidade. Então, ele usa, mas eu não uso. Olha, é complicado isso. Então, nós temos que estar atento a isso. Bem, a Rocan também fez um trabalho excelente em Jaú e prendeu uma motocicleta, uma BMW, né? Ele prendeu essa moto, é o que a gente chama de cabrito, né? O dublê, né? Ela estava toda irregular, né? Ela tinha numeração raspada, o motor era raspado, não dava para identificar, mas conseguiram identificar o número que ali constava, né? Dizendo que era o daquela moto, e ligaram para o proprietário daquela moto, e ele estava lá na localidade dele com a moto. Falou: não, a minha moto está aqui, essa aí não é a minha. Então a placa que estava nessa BMW era uma placa de uma moto que está rodando em outra cidade. Quer dizer, então um trabalho bonito da Rocan, né, culminou com a apreensão dessa moto, e agora o indivíduo que estava com a moto vai ter que se explicar, né,
não sabe se ele é de boa fé, se tinha documentação da moto e comprou de boa fé, ou se ele é um receptador, né? Vamos ver o que vai acontecer pela frente aí. Bem, nós queremos agradecer a todos que nos assistem pela net e também pela live do Facebook, né? E que curtiram a nossa página, né? E também agradecer à indústria de calçados da Dandara pelo patrocínio que faz do Jornal da Gente, Dandara também lá em Dois Córregos. É a Jailda Gil, o Paulo Weber, Neide Melo, Rosângela Brancaleão, Márcio Almeida PX, o Jefferson Rosa, Paulo Roberto de Faria, Clarice do Rego Vanucci, Sérgio Vulcanização, Raquel Abner Felipe, Valdenice Santos, Odaís Abreu, Rony Marcos, Armando Uplist, Andréia Santos, Fabiana Souza, a Fernanda Frio, um grande abraço, Fernanda, Ciane Melo, Maria Passaretti, o doutor Fernando Pagriuso, o provedor da Santa Casa Auxílio Bernardi, o Tony Pereira, Oswaldo Silva e a Djanira Amaral da Omni. Um grande abraço, viu, Djanira? Então, estamos encerrando o jornal, agradeço a todos. Se puderem, acompanhem o STF hoje, vamos nos politizar, né, para a gente melhorar o nosso país, nosso estado e o nosso município. A verdade é essa, né? É legal a gente ficar vendo as coisas no Facebook e tal, né? Foi um prato bonito lá, flores, uma viagem, mas vamos nos preocupar com a política também. Um grande abraço a todos, que Deus abençoe e até amanhã, se Deus quiser. Tchau.